se levarmos máscaras.
Vá cá, pedra! Vá cá! Vá cá! Vá cá, pedra! E então, deixei de comer no intervalo lá com o que você quer. Isso é que é bom. Sabe bem, se você não tem uma quantidade de vida. Estava muito ao longe, para aquele rio, para os cavalos e o que é que está.
vamos jantar para todos. É para todos, pá. É para todos, pá. O só diz que este ribeiro, que não é o que nós estávamos a ver, já fizemos. Este é onde nós estivemos. São coisas que não há consciência de tudo.